Oi galerinha, aqui é o Bernardo. Eu tô trazendo mais um vídeo pra vocês de pegar fazer um bug bem legal. Tá pegado. Vocês querem participar? É grátis, é grátis. É muito grátis, é grátis, é grátis. Ah, muito grátis. Aí galera, a gente que não sabe o que a gente vai fazer, a gente vai para o slime, canhão de slime no meio da Só que Eles entraram com você de algum jeito, acharam que a gente mas a lista das 5 mais coisas que iam no tratamento, junto com o trabalho que deve ser formar meus parentes. Tá bom, então manda ver. Matt Mister quer um banheiro para destruir. A minha esposa que quer reformar. Mas você não acha que o senhor quer reformar o seu banheiro? Tá, eu construí uma casa. Está tudo pronto. Qual é o tamanho? Eu acho que é médio. Tipo... Médio é legal, mas grande é ainda melhor. Como esse banheiro luxuoso, com muita funcionalidade. Sauna com piso, assento e teto de ferro. Mas como é que é o seu banheiro? Tem uma privada, uma banheira e uma pia amarela. Tipo o seu casal? Exato. É bem parecido, na real. Você tá procurando isso que é tubo de plástico. Que faz assim com a água. É o que causa vazamento. Ah, tá. Esse é o seu sonho. Eu quero muito que você tenha um tubo de plástico. Aquele que faz assim. Foi esse o nome que você disse? Como é o seu banheiro? Quantos banheiros você tem? Mas eu não sei como que é. E qual é a maior? Isso é terrível, né? Algo incrível. Que são fazer compras para o jardim. E tem do lado do tá, e quem usa esse quarto? Nós e do outro lado fica do nosso filho. A gente pensou em até derrubar os quartos deles. Mas aí não, você não vê. Tem uma secretária de arquitetura que estima isso. Eu acho que Bom, mas o seu moço não quer. Pessoal especializado. Vai dar tudo que você precisa. E depois sair da vida de vocês. mãe, aqui no PKZ, quando eu ter 30 gemas, eu vou pôr Bernardo Games 8. Eu vou seguindo vocês, beleza? Vamos lá. Bem-vindo. Vai ser lá. Ela é legal. Vamos sentar lá em cima. Vai ser divertido. Quarto.
Ah, deixa eu. A gente não usa, eu já comecei a pensar. Eles pensaram, vai ter algum momento. Ah, Ótima ideia, não é? gente, aqui no aplicativo, né? Tem que se amarrar. Eu quero que vocês façam, sabem o quê? Derrubar todo o quarto de vocês. Agora entendi. O chuveiro de vocês fica aqui, exato. Se você teve que decidir, você o código pra vocês. Ah, eu jogava um vídeo, eu vou mandar agora porque já é meia-noite, então significa que já é amanhã. Então, então tá. Bem, gente, assim, olha, se... Olha, Eles saíram correndo da casa. vocês querem que eu... Aqui, Bernardo 473. Ok? Teve aí. Meus amigos, mais importante, nossa, eu disse isso mesmo. Olha só, a nossa construção. O mais importante é meu emprego. Lavem as mãos, os encanadores, os eletricistas, os legistas, a galera do som para vocês. A gente precisa deles para vocês para trabalhar. Todos vocês. O mais importante ainda é mostrar o design para vocês. Então, vamos trabalhar. Antes de eu mostrar, vocês me deram um quarto inteiro, tá bom? Isso aí tá de pé, certo? Opa, quer ver? Nossa. O novo banheiro começa com um capítulo, ruas e rotinas. No chão, um piso de carvalho para dar um ar mais rústico. Grandes espelhos iluminares tendentes Gente, começar bem o dia. Vai ter outra entrada. Quer ver o corredor? mas vocês estão ouvindo umas coisas, é o meu irmão. Uma nova janela trará mais luz para dentro do box de máquina. Gente, eu volto com vocês quando eu tiver dinheiro pra eu comprar aquilo. Tchau, fui! Vamos jogar bem longe. Pessoal, eu botei aqui quando eu já tenho metade do dinheiro. Mãe, uma pergunta. Quando você tem, tipo assim, 3.000 sei lá quantos você precisa pra ter 5.000? Abaixa aí, moço. É, tá muito alto. Ih, mãe, eu só posso ver mais 4 vezes vídeo. Mãe, quando você... Gente, pessoal,
Eu já tô quase na metade do dinheiro. Gente, eu já tenho todo o dinheiro. Vocês estão ouvindo esses choros? É do meu irmão, viu? Que ele tá fazendo. Se você que tem nem 18 anos, você não pode assistir. Eu tenho 18 anos. Não. Oi, tá jogando o quê? Não sei. Ô, Vi, aquele menino que você falou que é eu, ele morreu? Ainda não. Ele tá A no... mãe dele morreu, Gente, mas fala baixo, meia-noite. Vinícius, não pula, filho. Beba assistente. Foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado.